Fala galerinha, beleza? Mais um vídeo sobre os capacitores e dessa vez eu vou mostrar para vocês onde vocês conseguem encontrar esses capacitores facilmente e também como montar eles, tá? Esse capacitor aqui, ó, os meus, eles são da medidas, ele vai de 250 até 400 volts. Você vai achar esse capacitor, pessoal, em fonte de computador, em carregadores de notebook, até mesmo nas TVs novas que vêm agora. As fontes estabilizadas dela têm esse componente. No Mercado Livre também você encontra bastante para vender. E a sequência aqui, pessoal, vai ser o seguinte: a gente vai ligar um no outro como se fosse uma pilha, uma atrás da outra, certo? Tem gente que comentou aí se pode pôr dois ou um. Pessoal, quanto mais você pôr, melhor. Só que se você passar, exceder um pouco de quatro capacitor, vai acabar que vai mudar um pouco, vai retardar um pouco o ponto da moto. Eu já fiz o teste aqui com outros com mais capacitores, ele acaba atrasando um pouco o ponto da moto, porque a faísca ela tem que carregar bem esses capacitores para poder depois liberar a faísca novamente. Vou estar usando aqui, pessoal, um fio para ser o que vai na vela e também um outro cabo que vai ser no negativo. Vou usar também, pessoal, para isolar como isolante uma resina, ó, adesivo para laminação. Isso aqui você encontra em casa de tinta, essas coisas, e vou usar também uma caixinha do Relevéio para mim colocar os capacitores aqui dentro junto com a resina. Vou montar tudinho aqui e vou mostrar para vocês, beleza? Então, acompanhando aqui, ó, eles são um com a perninha grudado no outro e aí vai sobrar dois fios. Aí um fio vai entrar nesse e o outro fio nesse. Então tá aí, pessoal, os capacitores já interligados todos um no outro, tá vendo? Como que eu fiz a ligação. Eu coloquei esse cabo aqui e com a garrinha na ponta para mim aterrar no motor, porque eu vou fazer um teste para vocês na moto funcionando. Mas você pode colocar um terminal olhal aqui e parafusar em algum parafusinho negativo da carcaça da moto. E esse cabo aqui, galerinha, ele vai lá no fio da vela, bem no, no, no junto com o cachimbo. Você pode arrancar o cachimbo ali, descascar o fio e colocar ele junto. Beleza? Agora eu vou fazer a resina e vou colocar ele aqui dentro dessa caixinha. Pessoal, como eu uso bastante essa resina, eu peguei uma garrafa de 2 litros, cortei e depois eu encaixei ela na lata e aqueci com o soprador para ela ficar desse jeito. E daí fica bem mais fácil de utilizar. Vou colocar a resina aqui. Lembrando, pessoal, que isso aqui é uma resina de laminação, ela tem várias cores. E aí eu vou colocar o catalisador no meio. Mexer e depois colocar ali dentro. Pessoal, tá aqui já os nossos capacitores dentro da caixinha com a resina. Ficou duro aqui, pessoal. Top. Lembrando que essa resina ela já serve como isolamento para essa faísca não saltar para outro canto, né? Para fazer o que ela tem que fazer, que é a finalidade de aumentar a faísca da vela. O cabo negativo, pessoal, vou falar um pouquinho da ligação, porque tem muita gente perguntando como que faz, como que liga. É bem simples. Qualquer um desses dois fios que você ligar, aterrar no aterramento e o outro colocar na vela, vai funcionar. No meu caso aqui, eu estou ligando aqui nesse parafusinho, ó, que ele faz terra ali com o motor. Mas você pode até mesmo colocar um terminalzinho olhar, ou ligar aqui na carcaça do motor, qualquer outro lugar. Enfim, tendo o negativo ali, você vai vir com esse outro fio, pessoal, e colocar aqui, ó, juntamente com o fio da vela. Você pode juntar os dois aqui. E colocar o cachimbo por cima ali vai funcionar normalmente. Vou funcionar a moto aqui para vocês verem. Essa aqui, pessoal, é a faísca original da moto, tá? Quero chamar a atenção de vocês para quê? Dá uma olhada no funcionamento desse motor. Para vocês verem, pessoal, que o carburador está totalmente desregulado. E a moto chega a falhar, se a gente segurar no acelerador ela morre. Agora vamos ver com o nosso capacitor a diferença que vai dar. Já logo de cara vocês veem a diferença na faísca, né, ó. Vamos acelerar para ver. Pessoal, é notável a diferença aí, né? É muita diferença. Dá uma olhada, ó. É muita diferença. Vocês podem ver que o motor ele chega
melhorar o funcionamento. E a ideia é essa, pessoal. Gostou aí desse vídeo? Curte, compartilha. Faz, porque é bem simples. Lembrando que você pode pôr em motos injeção, em carro, qualquer tipo. Para melhorar o desempenho, já vai ficar bala, rojão. Beleza? Gostou desse vídeo aí, pessoal? Curte, compartilha. A gente tem bastante dica, bastante vídeo, conteúdo para produzir para vocês aí. Beleza? Um abraço.